Boa tarde para você, meio-dia e 52. A Prefeitura de Cruzeiro assumiu na manhã de hoje a Santa Casa. A justificativa seria a instabilidade provocada pela atual direção, que estaria afetando os atendimentos. Há algumas semanas veio à tona a crise financeira vivida pela entidade. Segundo o então superintendente Ed Carlos, a falta de repasse da Prefeitura e do governo estadual é o que prejudicava o serviço. Na semana passada, a administração municipal repassou R$ 600 mil ao hospital e a Secretaria de Estado da Saúde sinalizou a possível quitação dos débitos dos últimos 7 meses em atraso, no valor total de R$ 735 mil. A verba será depositada até setembro. A Santa Casa de Cruzeiro atende 8 municípios da região, um total de 250 pacientes por dia no pronto-socorro e cerca de 500 internações por mês. Apesar disso, o hospital ameaçou fechar as portas nesta semana devido à crise financeira. Um papel na entrada do pronto-socorro avisava que os atendimentos só seriam feitos em casos de emergência. A dívida está em R$ 2 milhões devido aos atrasos desde janeiro deste ano dos repasses da Prefeitura e do governo estadual. Como resultado, segundo a superintendência, faltam materiais e até medicamentos na unidade. Bom, por telefone, o advogado da Santa Casa de Cruzeiro, Guilherme Turner, disse que vai entrar com uma ação na justiça questionando a legalidade do decreto da prefeitura. A antiga direção se nega a deixar o hospital por conta do impasse. Olha só as fotos enviadas pelo Everaldo de Souza. A Guarda Municipal e a Polícia Militar tiveram de ser acionadas. Bom, não há informação sobre a interrupção nos atendimentos na manhã de hoje. Já a administração municipal informou que hoje, à tarde, por volta de 5 horas, vai haver uma coletiva de imprensa para formalizar a intervenção. A Prefeitura de Taubaté informou que a fábrica de biodiesel, alvo de um incêndio neste domingo, no distrito industrial de Piracangaguá, tinha alvará para funcionar. Neste domingo, boa parte da empresa foi destruída pelas chamas, que tiveram início de manhãzinha em uma área de mata atrás do complexo. Durante o combate ao fogo, ninguém da Dafer Biodiesel compareceu ao local. 27 homens do Corpo de Bombeiros de Taubaté e São José dos Campos foram mobilizados para combater as chamas. A fábrica produz biodiesel, fato que dificultou o trabalho. Quando o Corpo de Bombeiros chegou aqui, né, o fogo e mata ele se alastrou, chegando até o parque de tanques. Ele inflamou todos os líquidos combustíveis que tinham estocado nos tanques. Na verdade, não nos tanques, né, mas sim nos tambores, nos containers de armazenamento fracionado. Esses tambores, eles acabaram rompendo, o líquido vazando, né? E começou a espalhar líquido combustível em chamas para toda a fábrica. Então, nós tivemos essa principal dificuldade no combate desse incêndio. Este empresário, dono da fábrica ao lado, ficou sabendo do incêndio pelos funcionários. E quando chegou, o fogo ainda estava fora de controle. Nosso maior medo era que chegasse nos tanques maiores, porque inclusive tem tanque de gás. E aí a gente sabe que o estrago poderia ser muito maior. Mas graças a Deus foi contido o fogo. Medo também de repente chegar na tua fábrica. Sem sombra de dúvida. O produto nosso é um produto delicado, que é a grande preocupação nossa, porque o produto químico de forma alguma pode contaminar o nosso ambiente de trabalho. O combate durou cerca de uma hora. As equipes conseguiram evitar que as chamas atingissem este cilindro com gás. Os tanques maiores também resistiram e passaram a ser resfriados com água para prevenir novas explosões. De acordo com o Corpo de Bombeiros, o incêndio foi provocado por uma queimada que atingiu este terreno, que fica aqui nos fundos da fábrica, e se alastrou rapidamente. Segundo dados do INPE, no primeiro semestre deste ano, esse tipo de ocorrência aumentou 10 vezes em comparação com o mesmo período do ano passado. Nós estamos vindo de um ano atípico, né, que com níveis de chuvas, eles abaixaram muito a quantidade de chuvas, então o ambiente está bem seco, o mato está bem seco, então a quantidade de fogos em mato, ela aumentou muito. A gente pede aí para a população informar o Corpo de Bombeiros quando tiver conhecimento desse tipo de ocorrência e evitar também, né, fazer aceiros, evitar colocar fogo em mato para não auxiliar ainda mais, né, na ocorrência desse tipo de fogo, né? Ninguém ficou ferido. A fábrica estava fechada e os proprietários não apareceram.
O tenente pediu uma vistoria da Defesa Civil e também da CETESB para avaliar as condições do prédio e do meio ambiente, que pode ter sido contaminado pelo combustível que vazou. E a empresa não se manifestou sobre o assunto na manhã de hoje. Segundo a CETESB, a indústria fabrica produtos químicos para a área de cosméticos e ácidos para biodiesel, que são considerados materiais inflamáveis e, por isso, não oferecem risco de contaminação ao meio ambiente. Ainda de acordo com a CETESB, uma nova avaliação será realizada na tarde de hoje para checar a regularização da empresa, já que não havia nenhum segurança ou outro funcionário no local na hora do incêndio. Segundo a prefeitura, a área onde estão localizados os tonéis de glicerina teve de ser interditada, já que apresentava risco de desabamento. E após uma investigação de 2 meses, a Delegacia de Investigações Gerais de São José dos Campos cumpriu na madrugada de hoje mandados de prisão de uma quadrilha. Os suspeitos são acusados por 20 crimes, entre roubo a residências, furtos de veículos e latrocínio. Eles foram encaminhados à cadeia pública de Caçapava. A seguir, vamos falar de um princípio de incêndio em uma residência de Taubaté. Em São José dos Campos, a suspeita de que o fogo registrado hoje em uma escola municipal tenha sido criminoso. E tem ainda economia, o Vale desperta para um mercado promissor, o de aviação executiva. Saiba já os detalhes, 12:59.